Olá pessoal, bora resolver mais uma questão feita pela Vunesp em 2019 dessa prova? Você já percebeu, tem uma figurinha na questão, que ainda não dá para colocar aqui na descrição desse vídeo aqui no YouTube, que inclusive na descrição tá o enunciado. E se você quiser acompanhar, também tem no site do Matemáticas, lá tem bastante coisa legal, você pode acompanhar também. Para você não perder mais nenhuma questão, inscreva-se aqui no canal e aí você ativa as notificações. Eu vou deixar a questão na tela, você pausa o vídeo, tenta resolver e depois você acompanha a resolução, ok? Então foi! E aí, conseguiu resolver essa questão? Vamos primeiro analisar o gráfico dela. Na verdade, assim, esse gráfico está um pouco estranho perto do que tem na prova, porque isso aqui são barrinhas. E para eu não desenhar as barras, eu fiz algumas linhas. Então quer dizer, aqui são os dias da semana, ó, segunda, quarta e sexta, aqui quinta e terça, subentende-se isso, porque tem esses dois tracinhos, então a gente pode completar, ó, terça e quinta. E aqui são a quantidade de documentos organizados. Está um pouco apagadinho, mas dá para ler, ó, quantidade de documentos organizados. Então, na segunda-feira foram 44, na quarta 32 e na sexta 25. Beleza, a gente não tem os valores de terça e quinta. Ok, vamos ler o enunciado, separar os dados para ver qual a conta que a gente tem que resolver ou se a gente consegue resolver olhando no gráfico. Muitas vezes dá para olhar, mas nesse caso não vai dar, eu adianto para você. Então, vamos lá. O enunciado apresenta informações sobre as quantidades de documentos organizados em arquivos por um oficial administrativo em alguns dias da semana. A gente já viu isso, certo? Aqui é zero, né? Aqui, só para lembrar, eixo Y, que está em pé, e eixo X, que está deitado. Essa é a norma, vamos dizer, culta aí da matemática. Continuando. Sabendo que a quantidade de documento organizado na terça-feira excedeu em 12 a quantidade de documento organizado na quinta, então, em terça, foi 12 documentos a mais do que quinta. Então, vamos chamar quinta de X. E terça foi X mais 12. Acompanhando o enunciado isso. Então, na quinta teve X, uma quantidade que a gente não sabe, e terça teve 12 documentos a mais do que na quinta-feira. Continuando. E que a média aritmética da quantidade de documentos organizados de segunda a sexta-feira foi de 34,6. Então, vou colocar aqui em cima a média de todos os dias da semana foi 34,6. Então, vamos continuar para a gente ver qual a pergunta do problema. A quantidade de documentos organizados na terça-feira foi. Então, a pergunta do problema é a quantidade de documentos organizados na terça, certo? Então, a gente vai encontrar o valor de x. No final, tem que somar 12 para encontrar a resposta. Sempre faça desse jeito, assim você não cai em pegadinhas que você mesmo cria e que estão escondidas no enunciado, ok? Para a gente resolver esse exercício, não precisa de fórmula de média. A gente tira a média fazendo assim, somando todos os elementos e dividindo pela quantidade dos elementos que eles deu a referência. No caso, são os dias da semana, segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Então, são 5 dias. A gente vai somar esses valores aqui, ó, 44x mais 2, 32x mais 25 e dividir por 5, que tem que dar essa média. Então, vamos fazer assim, ó, são os dias da semana, de segunda a sexta, dividido por 5, que é a quantidade de dias da semana, que vai dar a média. É isso que você deveria ter pensado. Então, segunda, 44, mais terça, que é x mais 2, 12, ou melhor, mais quarta, que é 32, mais quinta, que é x, mais sexta, que é 25, dividido tudo isso por 5, que vai dar a média, que é 34,6. Pronto, agora é só desenvolver isso aqui. Se você olha isso daqui e tem medo, é porque você está com dificuldade em matemática básica. Então, eu criei um curso para você do zero, inicial, e aí vai avançando nos tópicos de matemática, e você pode olhar ele, que é o primeiro link aqui na descrição desse vídeo, ou clicando na letra I, que você vai ser direcionado lá para o site do Matemáticas. Então, vamos continuar aqui, ó. Vamos somar os números aqui. X mais X vai dar 2X. Fazendo 44 mais 12 mais 32 mais 25 vai dar 113. Tudo isso dividido por 5, igual a 34,6. Que a gente multiplica em cruz, vai ficar 2x mais 113, igual a 5 vezes 34,6. Vamos só indicar. Então, vai ficar 2x mais 113. 34,6 vezes 5 vai dar 173. Tudo que tem letra de um lado, tudo que não tem do outro, vai ficar 2x
igual a 173, esse 113 que está positivo vai passar para lá, negativo menos 113, 2x igual a 173 menos 113, 60, esse 2 que está multiplicando vai passar dividindo, x igual a 60 dividido por 2, e aí a gente encontra o valor de x. 60 dividido por 2 vai dar 30. E aí, para quem é ansioso aí, vai lá, corre nas alternativas e procura o 30. Ainda não é a hora de procurar o x, porque o x, o qual que a gente quer, é de terça. E o de terça é x mais 12. Então, o x vale 30. Ainda bem que não tem nas alternativas, né? 30 mais 12, que dá 42. E 42 está na alternativa A. Espero que você tenha entendido essa questão. Se você se perdeu em algum lugar, volta o vídeo e vai anotando devagarzinho, que eu tenho certeza que você vai acompanhar e conseguir resolver, ok? Não deixe de dar aquele joinha, compartilhar com os amigos e bora para a próxima questão. Muito obrigado e tchau!